Where do we go next? Let's ask Map. Say Map, say Map. Map. Hi, I'm Map. We've got to help Dora get to the tower to save the Snow Princess. To get there, first, we need to go to the snowy hills. I know how to get there fast. First, Dora has to go across the watery pond, then over the cold river. And that's how you get to the snowy hills. First, Dora needs to go to the watery pond. Do you see the watery pond? Move the left analog stick to choose where Dora should go. Does this look like the place Dora should go next? Do you think Dora should go here? Yeah! We need to get to the watery pond. But how will we get across the watery pond? It's too cold to swim. My friends, the ice swans, can help us. They can freeze the pond so we can skate across it. Let's find some ice swans and bring them to the watery pond. Olá, amigos! Bem-vindos ao Zig Zag! Look, Dora, an ice swan! Great! Um cisne de neve. É isto que temos de recolher para nos ajudar agora nesta missão. Apanhar os cisnes de neve. Ai, eles vêm atrás de nós, meu. É meio assustador. Amiguinhos, link na descrição com tudo. Subscreve, ativa o sininho das notificações para não perderes nada. É mais uma aventura com a nossa amiga Dora, a exploradona. Exploradora. Eu sabia, caraças. Eu estava só a enganar-vos. Bora lá. PlayStation 2 a puxar aqui em 4K. Pois é, né? Muito fixe. Quem diria que alguma vez conseguimos jogar jogos da PlayStation 2 com esta qualidade? Muito fixe, muito fixe. Excelente. Vamos a isto. Pumba! Hi, Dora! The Snow Princess sent me to help you. Whenever you find me, I can give you a ride through the sky. Ok, parece que podemos usar o Pegasus da Princesa da Neve para irmos para onde precisarmos. O fixe tipo é irmos já para o castelo, mas a Dora é bem estúpida e não vai pedir isso. Yeah! Excelente! Olha, esta parte está bem fixe. Bem fixe, amiguinhos. Yeah! Caraca, que ela foi com a pontinha do cabelo, aquele cabelinho ali que vai em pé na cabeça dela. E esta também! Push the left analog stick up and down to help me see if there's anything behind the snowball. Ok, temos de ver, parece que há qualquer coisa atrás da bola de neve. Ok. Whoopee! E aqui, há alguma coisa? Yeah, tipo, tem tudo tem cenas quando nós procuramos, não há nada que não tenha. Caraças, pouco mais caía dentro do charco, meu. Pouco mais caía dentro do charco, esbardalhava-me todo. É aquela tipo, quando passa naqueles charcos de gelo, mandou uma queda do caraças. Eu no próximo vou cair de propósito. Para vocês verem. Se não, link na descrição. No último episódio também me esbordalhei num coisa daqueles de gelo. Hey, we can build a snowman out of these three snowballs.
podemos construir um boneco de neve com estas três bolas de neve pequeninas. Até aí depois o nariz. E os olhos e tudo. Roller-rific! Ah, aparecem do nada. Está bem. É magia, meu. É a magia do boneco de neve. E caraças! Não sabia que iam pôr paus enormes no meio de uma pista de gelo, meu. Bem, aquilo não era bem uma pista de gelo, aquilo era... Olha o Swiper! Era um lago congelado que nós estamos só a utilizar para retalhar caminho. Ok, vamos parar o Swiper da Fox. Swiper no swiping. Do you see Swiper? Swiper no swiping. Look for Swiper. Do you see Swiper? Swiper no swiping. Where is Swiper? Swiper no swiping. Keep looking for Swiper. Swiper no swiping. Swiper no swiping. Swiper no swiping. Oh man, vai para casa, Swiper. Olha, estava lá um cisne ainda por cima. Swiper está malvadão, amiguinhos. Swiper está malvadão. Será que está ali mais um cisne de gelo dentro? Ok, vamos mandar o Boots lá dentro ver o que é que ele consegue encontrar. Nada especial, quer dizer, tipo, encontrou um floco de neve, ah, mas... Bora, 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 bora. Olha, mais um ganso de neve de gelo. Não é gansos, é cisnes. Ok, se calhar estamos a chegar a algum lado importante. Hi, Dora. Ai, Dora? Quem é que me estava a cumprimentar que eu não vi? Será que é os sinos são falantes também? Olha, são falantes também, sei lá. Quem é que vai saber? Vamos varrer mais esta neve daqui antes que alguém caia e parta o nariz. Dava para apanhar aquilo e eu, tipo, parece que saltei mesmo de propósito para não apanhar, meu. Yeah! Excelente! Muito bem! Alright, we collected enough frost sparkles to earn a new magic snowflake. Ok, temos flocos de neve. Para ter mais um floco de neve mágico. Porquê que parou agora? Ah, porque chegámos ao lago. Eles vão congelar o lago. Thank you, Ice Swans.
Agora já podemos esquiar. Caraças, íamos esbardalhando ali. Oh no! More water! How will we get across? Temos ali a canoa do pinguim, pá. Can we borrow your canoe so we can cross and save the snow princess? Of course! Anything to help the snow princess. Tudo para ajudar a princesa da neve. Só tem a canoa. Temos qualquer coisa para remar. Motosserra? Não. É um remo, caraças. Vais ver. Se não vai aparecer um remo. Oh. O chapéu também dava, tipo, o chapéu assim na mão e mandar assim para trás, para um lado e para o outro. Tinha de ser dois chapéus, um em cada mão. Ou então aplicar o chapéu na pontinha do remo, se calhar ainda dava mais velocidade. Não sei. É melhor não experimentar agora. Of course. Dora can use a paddle to roll the canoe across the water. Uma paddle. É um remo, não é nenhum paddle. É um remo. Move the analog stick right and left like you're paddling a canoe. You've got to paddle quickly across the water. We don't get pulled from the whirlpool. Excelente! If we roll fast enough, we won't get pulled by the whirlpool. Aqui temos de remar bada rápido. Oh, eu vou morrer entalado! Ah, não. Não era entalado, era entalada. Excelente! Que é Dora, não é o Doro. Tipo, podia ser era o Diego, não é? Que é o amiguinho da Dora, não. Mas é só a mesma Dora agora, desta vez. Bora, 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 excelente, Dora, excelente. Temos um sticker do caraças, amiguinhos. Bem fixe.